aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de BBB dos YouTubers. E bem, galera, hoje é o primeiro paredão que vocês decidiram no episódio de ontem. Se você não viu o episódio de ontem, que foi as regras, como que vai ser a série, vai aí no canal e confere, galera. O nome do vídeo é Minecraft, 2 pontos, espacinho, BBB dos YouTubers 1, regras, ok? Bom, vocês escolheram, eu vi, tipo, eu li quase todos os comentários, eu não li todos porque, mano, foi mais de 5 mil comentários, galera. Mas eu vi quem que a galera queria que fosse pro paredão ou não, tá ligado? Bom, de primeira, sabe quem foi pro paredão, galera? Sabe quem? Sabe quem? Sabe quem? Sabe quem? Sabe quem? Vocês votaram no Edu Coffin, no Eduardinho do Rolimão. E o Edu tá com uma torcida forte pra caramba. Eu vi que uma galera, mano, pesada, tá torcendo pro Edu. Então eles queriam ver o Edu no paredão também, tipo, pra votar contra ele. Tipo, pra votar no outro participante. E também no Ítalo, galera. Se o Ítalo foi escolhido pra ir para o paredão junto com o Edu, galera. Então vocês vão votar. Aí embaixo vai ter um link, galera, vai ter um link pra vocês votarem aí embaixo. Aí quando acabar esse paredão, pessoal, vão vir todo mundo pra essa casa aqui, beleza? Porque tem que ser uma pessoa eliminada pra ter o primeiro líder, entendeu? Por isso que eu tô fazendo assim, tem que ter um líder. Aí quem passar entre esses dois, galera, vai ser o líder da semana, beleza? Então você vai fazer a seguinte forma, galera. Bom, vai ter na descrição o... Opa, chuvinha não. Vai ter aí na descrição, galera, um link pra vocês votarem. Se você quer que o Edu, ó, se você quer que o Edu fique na casa, você vai votar no Edu. Se você quer que ele fique na casa, você vota no Edu. Se você quer que o Ítalo fique na casa, você vota no Ítalo. Então, quem tiver mais votos vai ficar na casa, tá, galera? Não é assim, tipo, quem tiver mais votos fica na casa, ok? Então, repetindo, se você quer que o Edu fique na casa, você vota no Edu Coffin, no Eduardinho do Rolimã. Ó, do Rolimã, Rolimã, Rolimã. Se você quer que o Ítalo fique na casa, você vota no Ítalo, ok? Vai ter aí na descrição pra vocês votarem. Então, mano, se você tá torcendo pro Edu, por exemplo, você vai pedir pra todo mundo aí, que, tipo, seus amigos, votarem nele. Se você quer que ele fique, galera, se o Ítalo fique, você vai pedir pra todos os amigos votarem no Ítalo também, beleza? Então, mano, manda pros seus amigos aí que gostam do Ítalo, que gostam do Edu, pra eles votarem que é nós, beleza, galera? Então é isso aí. Pra série continuar, galera, eu preciso do apoio de vocês aí, beleza? Então se você curtiu e quer mais, por favor, deixa aquele like por aí embaixo, que é muito importante. O episódio de ontem bateu 13 mil likes em um dia. Hoje a gente bate 15 mil likes hoje, beleza? Então eu conto com vocês aí do outro lado, ok? Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me segue lá também, que é muito importante. E é nóis, galera. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!